Bom dia para você na nossa querida Salvador. Bom dia também para você no interior. O Tô na Bahia já está no ar aqui pela Band Bahia. E a partir de agora, muita coisa bonita, muita coisa boa para você. E para começar bem o programa de hoje, vamos até o Recôncavo Baiano. Nós estamos já no mês, hein, diretor? Nós estamos no mês que antecede o São João, os festejos juninos. E a gente sabe que esse ano, por conta da pandemia, não vai haver o São João nas principais cidades aí que fazem esses festejos. Mas, nós fomos até o Recôncavo conhecer uma grande produção, uma fábrica de licor, esse licor daqui do Recôncavo Baiano, que é vendido para todo o Brasil. Para dar o clima, ô João, coloca aí o forró aí, para dar o clima já de São João aqui no Tô na Bahia. Roda a matéria. O Tô na Bahia veio visitar uma das mais antigas e tradicionais fábricas de licor aqui do estado da Bahia, na zona rural do município de Cruz das Almas, localizado no Recôncavo Baiano. E o Tô na Bahia esteve na zona rural do município de Cruz das Almas, no Recôncavo Baiano, para conhecer um dos maiores produtores dessa bebida, que é indispensável para muitos nos festejos juninos. Como é que tudo começou, esse licor primavera? Como é que o senhor iniciou essa produção? Então, a gente começou desde o início, há 30 anos atrás, com a mãe dela tinha uma venda, né, no mercado. E a gente disse assim, vamos fazer um pouquinho de licor e colocar lá. Aí nós fomos catar maracujá, catamos maracujá, cortamos, fizemos a primeira produção. Ele fazia e eu vendia no comércio de minha mãe. E daí por diante a gente foi iniciando, foi dando o pontapé e foi avançando. E nisso já estamos há mais de 30 anos. Trabalha com amor, com qualidade, com dedicação. Porque se você faz aquilo que você gosta, sempre sairá bem. Foi por isso que nós não demos, a gente se deu bem, porque o que a gente fez com dedicação, com amor, com carinho. Como é que é feito esse trabalho de venda, a distribuição do licor primavera aí para várias cidades da Bahia, até para outros estados? A gente manda para outros estados, a gente faz a distribuição através de vendas por representantes, né, em busca de expandir nosso produto. A gente produz o ano inteiro, a vendagem a partir de abril começa a ser um pouco mais alta, né? Maior por conta do festejo junino. Mas passando São João a gente tem uma distribuição durante o ano todo. São João sem licor não é São João. São João sem licor, sem macaxeira, com amendoim e o milho. É muito bom.